olá! Ah, é oi, não é olá. Talvez é oi, você vai falar meu bordão antigo. Oi, meninos e meninas! Aqui é a Bierreiro. Eu não sabia dessa parte. I ain't been getting high. Well, maybe a little, baby, I don't wanna lie. I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either, you can't. Bom, gente, eu já trouxe aqui uma pessoa que vocês odeiam, brincadeira. É o Ivogo, que é o Bruno, no caso, né? Vocês tinham pedido muito pra trazer no canal. E a gente veio aqui com um desafio muito polêmico, que é o quem é mais provável. A Mata aqui atrás. E ela vai falar as coisas, então tipo, quem é mais provável de assaltar um banco? Aí a gente vai tipo ter que levantar a placa, que no caso sou eu, né? Então se você já gosta do tema desse vídeo, já deixa o like, já se inscreve no meu canal, se inscreve no canal do Bruno também e bora lá ver o vídeo. Quem é mais provável de peidar em público? Não, você também peida em público. Tá, mas você é muito mais provável de peidar em público, tipo, absurdo. É só... Não peida, por favor. Quem é mais provável de comprar coisas que não precisa? Gente, sem dúvida, viu? Sério. Bruno é muito fácil, mas... Sou a consumista! Quem é mais provável de ser preso? Quem é mais provável de chorar com filmes tristes? Óbvio. Nem precisa falar o porquê, né? Gente, eu consegui chorar no It a Coisa, velho. E não era de medo, era de tristeza mesmo. Quem é mais provável de ganhar o BBB? Sem dúvidas. Eu ia fazer o maior barraco do mundo lá. Mano, eu ia entrar no BBB, eu ia ser tipo um amigão de todo mundo. Eu ia zoar, ia curtir, ia fazer várias merdas, ia falar com todo mundo. Eu ia arranjar todo o barraco lá, entendeu? Era um barraco. Você ia ser barraqueira? Meu, eu ia ter vontade de bater em alguém, certeza. Eu ia sair por ter batido em alguém, certeza absoluta. Quem é mais provável de chegar atrasado? Eu chego atrasado pra tudo na minha vida. Hoje a gente ia marcar esse vídeo aqui, ó, pra gente gravar 2 horas. São 7h05. Quem é mais provável esquecer aniversários? Os dois. Mano, eu sou muito ruim com data, né? Eu não lembro eu data de nada, nada... Eu esqueci já o aniversário do meu pai, ele ficou, tipo, muito bravo, ele ficou decepcionado. Tipo, eu falei assim, ai pai, eu vou dormir na casa da minha amiga, tá? Aí ele, não, você vai se apresentar com a gente. E, tipo, isso daí já era de noite, tá? Ele já tinha me levado pra escola, a gente já fez várias coisas. Aí eu, aí não, vamos sair pra comer com o Deja Presa, mas pai, eu não quero. Aí a minha mãe, hoje é aniversário do seu pai. Aí eu... Eu sabia, tá? Era uma festa surpresa, hein? Surpresa, pá! Parece uma foca. Uma foca, parece uma pomba. Quem é mais provável rir no momento errado? Rir? É. Sempre. A gente vai no cinema assistir filme de terror, assim, ela começa a rir, velho. Tipo, tá alguém morrendo, assim, tá ligado? Tem alguém morrendo na cena. Todo mundo assim, ó, no cinema olhando pra ela. Pra rir, mas eu sempre rio. Acontece, gente, é natural do ser humano. Acontece, todas as vezes, né? Sempre. Quem é mais provável casar por dinheiro? Nenhum. Ô, moleque! Eita, porra! Quem é mais provável cuidar do outro quando está doente? Não, eu também cuidaria da pessoa se ela estivesse doente. Dependendo da pessoa que... Depende da pessoa que for, né? Porque se for uma... Se fosse o Lucas Santos. Ah, eu ia cuidar com o maior prazer do mundo. E assim, assim, nosso papo. Oi, você tá doente, né? Quer uma batata? Queria mais uma batata. Be quiet. É mais provável que conte segredos. Depende de qual segredo. Se for uma coisa que pode ajudar alguém... Ah, gente... Depende. A Bia não sabe guardar segredo. O quê? Claro que sei. É mais provável que mataria todos com seu chulé. É muito! O Bruno, gente, muito. Sério. Ah, mas eu não tenho muito chulé. Bruno, fala a verdade. Quem é mais provável que case com o Lucas Santos? Aí, Lucas Santos. Lá na testa!
Mentira, é a Bia, certeza, velho. Óbvio, gente. Tá na cara dele que ele me quer. Ele só não assume isso ainda. Quem é mais provável que dormiria em qualquer lugar, tipo... Deus. Gente, um dia a gente tava indo pra Santos, né, e tava no carro Murilo, o Bruno e eu. Aí eles estavam dormindo, tipo, atrás e eu tava na frente. Aí começou a tocar, agora vai sentar. Aí eu tava, agora vai sentar. Eu virei pra eles e eles estavam assim, na chandela. Mano, mas bateu uma vez que meu pai começou a rachar de mim e eu fingi que eu tava contando pra eles, sabe? Porque foi muito, agora vai sentar, vai sentar. Quem é mais provável que dançaria no meio da rua? Bia, certeza. Óbvio. É mais provável que pule de paraquedas. Eu. Adoro coisas radicais, esportes radicais. Você já pulou de paraquedas? Não. Mas você tem vontade? Já pulei de asa delta. É muito legal. É sério, tipo, você tá correndo assim, ó, asa delta, assim, correr junto com o instrutor na pranchinha. E, tipo, hora que você vai pular, assim, da não sei da nem ponte, que é asa delta. Aquele lá? É uma asa, assim, ó. Ah, eu já sei qual que é. E aí você tem que, tipo assim, você... Eu já quero aquele barquinho. Barco? Barco? Como que você pula de barco? Como que você voa por isso barco? Que bugou minha mente, vai. Aí você vai correndo assim, tipo, na ponte, tal. E na hora de pular, você tem que pular junto, senão a asa delta, ela cai, ela pode cair. E só que você tem que ter muita coragem pra pular, porque tem gente que não pula. Eu ia parar, eu ia fazer... E não pode, tipo, você tem que correr junto com o cara e chegar na ponta assim, você tem que pular e acaba a ponte, aí você... Aí você tá voando, né? Só que na hora que você pula, ela vai assim, ó. Vai, ela volta. Já pensou você? Mas dá mó medo. Assim, de paraquedas, eu ia cair no bagulho. E você ia pular do helicóptero, não de paraquedas. É de paraquedas, sim. Pular de helicóptero. Pula com o helicóptero amarrado nas costas. É helicóptero. É que eu tava pensando nesse. Não, asa delta. Vai. Tá. Próximo. Quem é mais provável que fuja de uma briga? Por quê? Sei lá, eu não iria fugir de uma briga. Ah, eu não gosto de brigar, mas... Por isso mesmo. Eu acho que eu não brigaria. Eu não, ia sair de porrada na pessoa. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esquece de se inscrever aqui no meu canal, de curtir o vídeo, comentar, compartilhar com seus amigos. Se inscrever no canal do Bruno também, que vai ter vídeo comigo lá, gente. Vai ser muito bom. Vai. Eu tô com medo de gravar, mas eu não tô com medo, porque eu sou corajosa. Vai lá, Bia, caga nas calças. Quem é mais provável de cagar nas calças jogando um jogo de terror? Consegui! Sigam a gente nas nossas redes sociais, que vão estar aqui na tela. E é isso, beijo. Beijo, meninos. Beijo, meninas.